diretor de Gregor Stavinsky. Com mais de 600 filmes realizados, a Evolução já conquistou diversos prêmios. O reconhecimento é resultado de parcerias de sucesso com canais como Discovery Channel, Story Channel, Rede Globo de televisão, uma série de clientes conquistados em todos esses anos de esforço, dedicação e muitas madrugadas de trabalho. Queria agradecer a Top of Quality, a organização, estando parabéns. Desde o primeiro contato aí foi muito, muito legal assim, o contato que eu tive com vocês. Parabéns a todos vocês que estão aqui, vencedores. Espero unir as forças com vocês para conquistarmos novos objetivos aí. Valeu, obrigado. Vamos.